Pessoal, vocês sabiam que há alguns anos atrás existia um profissional que era responsável por despertar, acordar as pessoas? Era uma pessoa que era um despertador humano. Então as pessoas não existia, né, o despertador, enfim, então ele era contratado, e então ele ia com pedaços de bambu batucar na janela das pessoas ou tacar pedra para acordar a pessoa que contratou o serviço, para elas não perderem o horário do trabalho, né, não perderem a hora e não chegarem atrasados. Dá para acreditar nisso? Você sabia disso? Deixa aqui nos comentários.